Essa também é a roleta. Olha, eu tô da vaca. É. Só tem que comprar essa coisa. Pelo menos até aqui é a baixa. Essa é um hábito de espada, de cortar. É lute. É muito lute. Então essa não é pancada, né? E aí onde? Desliza, tá cortando. Tá cortando. Eu vi com espada, com espada. Tá, ó. Essa não corta. Não. Olha aí.